Esta empresa durará muito mais que os próximos 100 anos, mas é uma responsabilidade de cada um, começando com o CEO e transmitindo em toda a equipe para sustentar os valores, a ética e a rentabilidade deste grupo. Tive a oportunidade nesses anos de presenciar e tentar entender efetivamente o porquê que essa empresa representa tanto na vida das pessoas. Não é raro você encontrar irmãos, pais que trabalharam nessa empresa. Então você vê que a empresa realmente ela foi feita à base de pessoas. Agora, ao completar 100 anos, o grupo nos traz novas provocações, que é como nós vamos ser nos próximos 100 anos. O que nós vamos fazer para o grupo continuar mais firme, sólido, sendo uma empresa que gere valor para a sociedade. Então, eu não tenho dúvida que nós vamos ter mais 100 anos de sucesso, porque toda essa base é muito forte. Forte na Votorantim é a forma como a família lida com os diferentes negócios. Eles são todos muito comprometidos com isso. Então isso é muito valoroso, eu dou muito valor a isso, a forma como eles se preocupam em que haja uma evolução constante da governança nas empresas, né? Mostra muita disciplina e muito compromisso com o futuro dos negócios. Claro e muito forte na Votorantim essa postura extremamente transparente, ética e de apoio. Quer dizer, eu vivencio isso até hoje na Votorantim e realmente isso é um dos pilares que mais me orgulha pertencer a esse grupo durante esses 20 e poucos anos. Quando falamos sobre a imagem do Grupo Votorantim, logo vem à minha mente um grupo forte, transparente e ético, que tem como propósito o desenvolvimento do país, tem um compromisso com a sociedade brasileira e com os seus colaboradores. O futuro será um desafio que a Votorantim com certeza vai conseguir desenhar com as mesmas cores, com a mesma riqueza, mostrando que está aqui para realmente ajudar o Brasil, ajudar a construir esse país e, sobretudo, ajudar realmente a compartilhar de toda essa história, com toda a comunidade, com todos os stakeholders, como sempre fez nos últimos 100 anos. Pensar, que refletir para onde nós vamos. Mas para refletir para onde nós vamos, nós temos que reafirmar na realidade, e o grupo está fazendo isso, qual é o seu propósito, qual é a sua próxima fase de existência. E que venham 100, 200 e 300 anos. Da Votorantim, elegemos a educação como o grande mote de celebração dos nossos 100 anos. É esse o legado que queremos deixar para as futuras gerações. A educação de qualidade forma cidadãos conscientes, cria oportunidades e tem uma capacidade transformadora enorme. Esse é o território da Votorantim.